aqui, BBB. Botei 35 reais na rede, surtou. Gosto
Colocando a bola pra cima.
Se você tiver, são bichos, tudo faz. Se você for fazer os exames de sangue lá no pouquinho, eu ia fazer.
tirei todo mundo. Mas eu iria, entendeu? Com essas fotos de aí. Thank you.
We'll be right back.